Mais um dia e mais um craft lá na China, pessoal. Esse colecionador aqui decidiu finalizar um trabalho aí que não tava finalizado. Vocês vão entender tudo aqui nesse vídeo. Só vou resumir aqui, mano. Como sempre, rolou doideira. 200 mil reais aí em stickers aplicados em uma skin de CSGO. Obviamente, um colecionador chinês envolvido aí nesse craft. E vocês encontram então essas informações no vídeo de hoje. Vamos que vamos. Keydrop, o novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Keydrop é uma plataforma segura, onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir, em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. E aí galera, aqui é o Login com mais um vídeo quentinho aqui pra vocês, informando um novo craft que acabou de acontecer, um craft único no mundo, tá? Que nunca havia sido aí feito, envolvendo uma Alp e 4 adesivos holográficos de Kato 2014. Uma observação rápida aqui, antes de eu mostrar pra vocês o craft em si, tá? A China é hoje o país com a maior população do mundo, e desde que o CSGO foi lançado lá na China, a gente recebeu milhões de novos jogadores. Com essa massa toda entrando no CS, novo dinheiro foi entrando também aí pras skins, e esse mercado de skins se tornou algo muito lucrativo. Percebendo isso, muitos colecionadores chineses que estavam ali entrando no CS e queriam colocar uma grana pesada em skins que realmente iam valorizar, sem dúvidas. Pensando em tudo isso, eles se juntaram e informações privilegiadas aí que eu fiquei sabendo, tá? Muitos colecionadores chineses juntos estão comprando os mesmos adesivos com as intenções óbvias de mover o preço, ou em outras palavras, manipular o preço dos adesivos. Então, Kato 2014, Kato 2015 e também adesivos dourados estão valorizando demais, e a gente tá vendo muitos crafts acontecendo nessas skins aí, raras, né, como Dragon Lore, Ward Lotus, e até skins não raras, e esses crafts com 4 adesivos sempre estão acontecendo com a ideia de diminuir a quantidade de adesivos soltos pelo mercado e fazer o preço continuar subindo. Isso nos traz a notícia aqui do vídeo de hoje, que é a seguinte. Esse colecionador chinês, o Tang, fez há algum tempo atrás, mais de um ano, um craft nessa Alp Containment Breach. Ele colocou um clã místico holográfico no scope. Esse adesivo aqui, que vão combinar, não é dos mais bonitos, tem um efeito holográfico bacana, beleza, mas não é o mais caro, não é um dos mais bonitos, mas tá valorizando demais, simplesmente porque é um adesivo muito raro. Hoje, se você quiser tentar comprar um clã místico holográfico, mais barato anunciado aqui, tá 62 mil reais. Continuando, o que que esse colecionador chinês fez? Bom, um ano depois de aplicar, né, o adesivo no scope, ele aplicou mais 3 adesivos clã Mystic aí na Alp em questão, completando esse craft. Ou seja, mano, 4 adesivos aí e deve estar custando 50 mil reais. Essa skin aqui tem uns 200 mil reais em adesivos. Eu achei engraçado aqui porque ele atualizou todas as artes da arma, tá ligado? Ele pegou uma arte antiga que já tinha o clã Mystic no scope e aí mandou colocarem aqui mais 3 adesivos. Bom, vamos lá. Vamos pro assunto em questão. Podemos ver aqui já no banner dele que ele tem, ó, Vulcan com 4 Titans, Medusa com LDLC, a Hal com Hellraisers. Ou seja, esse cara aqui tá cheio de Katowice no inventário dele. Vamos dar uma conferida. E se ele tá colando adesivo, ele tá fazendo isso pra manipular o preço junto com os outros colecionadores chineses, obviamente. E pra fazer todas as outras skins dele valorizarem. Porque se os adesivos Kato sobem, todos os adesivos do CS vão continuar subindo. Tá aqui na primeira página do inventário dele já, a Alp Containment Breach, com os 4 clonistas. Que vamos ver essa Alp in game. Bom, pessoal, minha primeira opinião é que o adesivo fica um pouco escondido, mas combina bastante, tá? As cores bases aí do adesivo combinaram com a Alp. Agora, o que eu quero saber é se essa Alp aqui dentro do jogo vai ficar da hora ou não. Então, editor, solta pra gente aí aquela edição. E aí, pessoal, vocês gostaram ou não dessa AWP? No mínimo, diferente. Completamente diferente de tudo que existe por aí pelo CSGO. Deixa nos comentários o que você achou desse craft, primeiramente. E agora vamos dar uma analisada no inventário desse cara, porque aqui tem muitas gemas. Bom, vamos começar pelo básico, buscando aqui Doppler. Vamos analisar as duas facas do inventário desse cara. Começando pela M9 Safira, a gente já percebe que tem poucas manchas escuras, velho. Essa aqui é uma faca bem valiosa. Float muito bom de 0.01 e poucas manchas escuras.
Já aqui na Butterfly Ruby a gente vê a mesma parada, só um pouco de mancha escura aqui na ponta da faca, o resto do corpo aqui tá bem clarinho e flush também de 0.01, uma faca bem valiosa. Se ele só tem duas skins de faca, então a gente pode saber certeza que esse cara aqui tá investindo a maior parte do dinheiro dele em adesivos colados ou soltos também. Ele tem aqui uma Kingsnake Minimal Wear, que é a play skin dele aí pras luvas, bem flawless, mano, bem branquinha, float de Factory New, vale horrores. E aí, o que nos traz aqui pro fim do inventário dele, que são as skins com Kato 2014. Dá pra ver que ele começou com skinzinhas mais baratinhas e tals, foi evoluindo. Ele tem aqui essa Scout com Titan, é uma skin bem bonita, inclusive o cachorro pegou uma Scout com Titan, bem top também. Aí a gente vai vendo aqui, ó, pô, beleza, até aqui no inventário dele são skins normais. Agora se prepara. Parem pro que esse cara comprou. Primeiramente, ele comprou aqui, ó, 4x dignitas. Mandou muito aqui já, ó. Eu gosto dessa USP Stainless. Pô, 4 dignitas holográfico. Que negócio da hora. Dentro do jogo, os efeitos holográficos ali do adesivo, muito massa. Aí ele pegou, meus amigos, a K-Monstra, velho. Aqui ele gastou $86 mil. Eu sei porque eu vi a notícia no Twitter. Pagou quase $90 mil nessa K que já vale mais de $100 mil. Essa, mano, muito louca, velho. Muito louca. Dentro do jogo, o efeito do Titan é absurdo, tá ligado? E quando tem 4 juntos assim, então fica ainda mais massa. Aí ele não parou não, velho, porque ele pegou o quê? A HAL, Stat Track Factor New. Não sei dizer pra vocês o preço dessa HAL, mas, pô, deve ser algo aí em torno, sei lá, velho, R$400 mil, vou chutar algo assim, talvez R$500 mil. E aí, realmente, a belezinha do inventário dele que ele adicionou pelo final foi a Alp. Então ele tem uma coleção insana, galera, de AK, M4 e Alp, velho. Muito da hora. O que vocês acharam aí dessa parada que ele fez, esse craft? Eu achei legal, eu achei diferente. Pô, é uma oportunidade aí do cara valorizar ali os adesivos dele, porque ele aplica ali na arma, depois vende por mais caro. Vale a pena, mano, vale a pena, eles sabem o que eles estão fazendo. A gente tem é que aprender com esses colecionadores que estão ganhando milhões comprando aí adesivos. Se vocês quiserem mais dicas aí sobre valorização de skins, continue acompanhando os vídeos do canal. Deixa um like aí pra você dar uma força, mano, assim você me ajuda aí no algoritmo do YouTube e é de graça. E a gente se vê no próximo vídeo, tamo junto, um abraço, falou!